Rosie, você pode ler uma história para eu dormir? Que porra é essa, troll? Você aqui no meu quarto sem ser chamado de novo. Sim, Rosie, a sua cama é bastante confortável. Então eu vou dormir nela a partir de agora. É mesmo, troll? E onde é que eu vou dormir em? Bom, a sua casa deve ter um sofá, não é? Sim, mas eu não vou dormir no meu sofá, troll. Isso é problema seu, Rosie, não meu. Durma no chão então. Já chega troll. Deu fora do meu quarto e da minha casa imediatamente. Eu não estou afim de luzir. Talvez amanhã eu vá embora. Depois do café da manhã na cama obviamente. Agora pare de perder tempo e leia já uma história para eu dormir. É uma ordem. Se não queria ler uma história para eu dormir era só falar. Não precisava me jogar pela janela sua vadia. Puta que pariu!